bom dia a você que está aqui acompanhando com a gente em mais um Conexão, direto aqui da Central de Conteúdo, do Sistema Jornal do Comércio de Comunicação. Seja muito bem-vindo. Eu sou Diogo Menezes, estou aqui naquele horário das 11 que você já está habituado para a gente falar aqui sobre algumas notícias do que está acontecendo de mais importante no dia, né? Tanto aqui no Recife, Pernambuco, no Brasil e no mundo. E eu começo falando logo sobre a questão da violência, a questão de homicídios, porque você lembra que ontem no Conexão a gente falou do número recorde de fevereiro, né? Janeiro e fevereiro juntos tiveram 977 homicídios em Pernambuco. É o maior período. Fevereiro teve, somente fevereiro, mesmo com 3 dias a menos, teve 497 homicídios. Foi o mês que mais teve homicídios desde 2007. E a polícia está tentando combater esse tipo de prática, esse tipo de crime, que é o pior tipo de crime que existe, que é o crime contra a vida, que é o homicídio. Hoje pela manhã, a polícia fez uma coletiva, o chefe da Polícia Civil, Joselito Kerry do Amaral, fez uma coletiva para divulgar pessoas, para dizer, né, e pedir o apoio da população para que dê apoio para prender pessoas, dando essa informação de 5 pessoas que são de grupo de extermínio, sobretudo na zona norte do Recife. Felipe Vieira, nosso repórter de cidades, ele acompanhou essa coletiva e ele está ao vivo aqui com a gente agora. Eu vou tentar fazer contato. Você já está vendo o Felipe Vieira aí. Felipe Vieira está aí na frente da sede da Polícia Civil. Tudo bom, Felipe? Bom dia. Diogão, bom dia, cara. Essa coletiva de hoje, Felipe, são grupos de extermínio que atuam na Zona Norte, é isso? E aí são responsáveis por grande parte dos homicídios da Zona Norte? Isso, basicamente são dois grupos de extermínio que estão meio que rivalizando entre si e são responsáveis, sim, por boa parte das mortes que acontecem aqui no trecho da Zona Norte, que compreende Baixo da Gama, Bomba do Emetério, Macaxeira, enfim. A Polícia Civil apresentou hoje 5 pessoas que já têm mandados de prisão, eles estão foragidos. Vou até dizer para vocês, um é um PM da Ativa, tá? Chama-se Cláudio da Silva, Cláudio da Silva Melo, é que eu estou com a minha filhinha aqui, Diogo, embaixo do celular aqui. Vocês não estão vendo, mas... Não, relaxa. Senão não ia... A informação já está no JC Online também, o nome das pessoas, porque tem... Maravilha. Tem policial maravilha. Militar no meio, né? Vamos pular essa parte. Mas assim, só dando um adendo aí, esse PM, ele é do 11º Batalhão lotado em Apipucos. Ele teria apresentado na última terça-feira um atestado médico, e desde então não foi mais visto, tá? Ele é apontado pela polícia como um dos integrantes desse grupo. Só para te contar uma história, Diogo, o pessoal da polícia estava dizendo o seguinte, esses grupos de extermínio que atuam aqui, eles não têm aquela configuração natural do grupo de extermínio clássico, vamos dizer assim. Eles são, no jargão policial, são clínica geral. Eles trabalham com tráfico de droga, eles trabalham com assalto a banco, inclusive a polícia investiga a possível participação deles em assaltos a banco com explosão, e eles também cobram aqui por segurança, agem meio que como milícia. Na verdade, são como eu falei no início dessa transmissão, são dois grupos, um sediado no Vasco, que é aqui onde a gente está aqui na frente da delegacia, e que esse grupo, segundo a polícia, ele é chefiado por Marcos Antônio de Souza, que é conhecido como Marcos Galo. Enquanto você está falando, inclusive, Felipe, Arnaldo Carvalho, Arnaldão, está aqui mostrando as imagens da coletiva, inclusive imagens dessas pessoas que estão aí, segundo a polícia, sendo procuradas. Você está vendo aí o Marcos Antônio de Souza, que é o vulgo Galo. Galo é considerado um dos líderes, é isso, Felipe? Isso, o Marcos Galo, ele é líder do lado daqui do Vasco da Gama, e do lado da Bomba do Emetério seria o indivíduo que é conhecido como Lúcio da Bomba. O Marcos Galo tem segundo a polícia, tem uma peculiaridade. Você deve lembrar bem dos Thundercats, que foi um grupo famoso de extermínio que atuava ali no finalzinho dos anos 90, começo dos anos 2000, e ele faria parte desse grupo, segundo a polícia. Não sei se você lembra, Diogo, assim, segundo a polícia, está rolando uma guerra aí muito grande entre os dois grupos, tá? E não sei se você se lembra que no último dia 16 de agosto teve um homicídio ali na Avenida Norte, um rapaz que estava de motocicleta ali, chegou uma motocicleta do lado e atirou nele. Você lembra disso aí? Lembro sim, inclusive o rapaz caiu no meio, ali foi no Rosarinho, não foi, Felipe? No Rosarinho, exato. O nome desse rapaz era André Duarte, ele é conhecido como Deco. E pouco tempo depois teve um outro homicídio aqui na área, que no caso foi na Feira da Rodinha lá na Bomba, que foi o de Jadiel Florencio, que é um policial militar reformado.
Esses dois homicídios, segundo a polícia, já são, são ações desses grupos, tá? Que estariam insatisfeitos. Eles não sabem se essas pessoas mortas teriam envolvimento, né? Mas eles, o delegado Alfredo Jorge falou categoricamente que esses homicídios foram cometidos por esses grupos, tá? Certo, Felipe. Esse é uma das grandes preocupações, são, sem dúvida, grupos de extermínio, porque a população fica amedrontada, né? Você fica meio, a população fica no meio do fogo cruzado, de um bando querendo matar o outro, e as pessoas ficam no meio do fogo cruzado mesmo. Eu te pergunto, esses crimes de grupos de extermínio, eles são os grandes responsáveis pela quantidade de homicídios ocorridos entre janeiro e fevereiro? Porque tem muita gente que fala também, e a gente sabe que acontece muito, você que cobre polícia, Felipe, dos crimes de proximidade, que são aqueles crimes de vizinho que mata vizinho, de marido que mata a esposa, de filho que mata o pai. A polícia falou alguma coisa em relação a esses crimes de proximidade, não? Falou, Diogo. Vou te dar uma estimativa de como é que eles estão mensurando isso aí. Você pega o total de homicídios que acontecem no estado, 50%, de acordo com a polícia, dá para ver logo de cara, sem muita investigação, que se trata de atividade criminal. E o que seria isso? Seria, você olha lá e vê que esse cara tem envolvimento com gangue, esse cara tem envolvimento... Enfim, não precisa de uma investigação mais detalhada para você saber. Outros 30%, que aí a gente vai chegar em 80%, podem flutuar entre crimes que têm a relação com atividade criminal ou não. Inclusive, o delegado Luiz André citou como exemplo. Eu vou só baixar aqui um pouquinho, porque meu braço está um pouco cansado, cara. Certo, vamos embora. Mas agora está legal, consegui apoiar aqui. Então, os outros 30%, eles podem flutuar entre crimes de proximidade e crimes de atividade criminal. São crimes que necessitam de uma investigação maior. Por exemplo, ele citou um exemplo muito interessante do delegado Luiz André, que foi o caso daquela moça que foi morta ali perto do Tacaruna, ali do estacionamento ali. Que saindo de um show, não foi, Felipe? Ali na fábrica Tacaruna. Isso. Também. Pensou-se no início que seria um crime de latrocínio, né? Uma vez que ela teve o aparelho roubado e foi assassinada. E, posteriormente, a investigação revelou que ela foi vítima do próprio namorado. Ou seja, foi um crime de proximidade, não teve a ver com atividade criminal. Aí, com isso aí, a gente já faz 80%. Apenas 20%, Diogo, indo para a tua pergunta, apenas 20% são crimes que, de cara, assim, você pode atribuir a fatores que não são da atividade criminal, que é isso que você falou, é o crime de proximidade, é o cara que, infelizmente, isso ainda acontece muito, é o cara que chega bêbado em casa e bate e mata a mulher, por exemplo, é o amigo que se desentende com o outro de uma discussão, Felipe? Isso. Ou seja, apenas 20%, tá? Tá joia, Felipe. Muito obrigado por sua participação aqui. Tomara que a polícia consiga logo encontrar essas pessoas que são apontadas por ela mesma como chefes dessas gangues, né, que estão aterrorizando a Zona Norte, para que possam realmente ser presas e a população ficar um pouco mais tranquila, né? Isso, velho. É o desejo de todo mundo. Estamos por aqui, qualquer coisa dá um alô. Filipão, obrigado, viu? Um abraço. Abraçado, Felipe, cara. Vieira, direto aí da Polícia Civil, falando a respeito dessa coletiva que teve hoje pela manhã. Deixa eu passar aqui um pouco nos comentários. Muita gente desejando aqui bom dia, dizendo que realmente está muito difícil a situação. O Nondas diz aqui que não tem mais jeito. Agora é confiar mais em Deus, porque a segurança está nota zero. Eu queria... Carla Costa... Carla, eu acho que você não entendeu o que Felipe falou, viu, Carla? Me permita corrigir aqui, você não é Felipe. Ela está dizendo aqui que houve uma falta de profissionalismo. Um repórter que vai trabalhar fazendo ao vivo e leva a filha pequena. Não foi a filha, não. Foi a fila. A fila é um papelzinho que a gente guarda os nomes das pessoas. Estava por trás. E aí ele não estava conseguindo ver a fila. Sabe quando você vai para a escola, que você não deveria, mas vai filar, você vai olhar. Ele estava filando. Não foi a filha dele, não. Felipe nem tem filha pequena, viu, Carla? Um abraço para você, continua aqui com a gente no Conexão. Sandra Maria Belo diz aqui que minhas amigas são assaltadas quase todo dia no ônibus quando saem do trabalho. O Mirim, ela diz aqui que é o ônibus Mirim, Cajueiro Seco, Jaboatão dos Guararapes. É uma situação difícil e que faz as pessoas, inclusive, tentarem, o que também não é certo, fique bem claro, tentam fazer justiça com as próprias mãos, que foi o que aconteceu em um flagrante da TV Jornal, na noite da última quarta-feira, um rapaz que foi atropelado, e aí ele estava indo para ali para a estação central do metrô, não teve metrô na quarta, né? E aí ele foi correr para pegar um ônibus, terminou se descuidando, foi atropelado. Não morreu, estava estável, orientado,
Mas enquanto ele estava aguardando atendimento do SAMU, teve um rapaz que veio para tentar roubá-lo. E a equipe da TV Jornal flagrou ele sendo agredido porque tentou roubar um rapaz. Nosso repórter Edson Araújo, da TV Jornal, fez essa matéria. Dá uma olhada nesse vídeo, por favor. Este autônomo disse que estava se dirigindo para a estação central do metrô quando se lembrou que o funcionamento foi encerrado às 8 da noite. Ao retornar, foi atropelado por um carro. O condutor que atropelou, ele ficou aqui no local exatamente para prestar esclarecimentos. O cidadão está consciente, está orientado. Ele disse que está sofrendo dores nos braços, mas que o SAMU já foi acionado e fica se esperando exatamente agora a presença dos médicos e paramédicos para fazer o socorro desta vítima. Todo mundo ligou. E agora ninguém aparece. Não apareceu nada. A esposa dele chegou do Imbura mais rápido que o SAMU. Enquanto esperava a chegada do SAMU e da polícia, um elemento tentou roubar a vítima e quase foi linchado pelo povo. Quase uma hora de espera, o socorro do SAMU chegou e levou a vítima para o Hospital da Restauração. Você vê a agressão, né? Nosso repórter Edson Araújo foi que tentou, inclusive, apaziguar ali. Que voador o rapaz levou. A gente pensa numa pesada, né? É aquela coisa, a população está tão revoltada com isso que termina tentando fazer justiça com as próprias mãos, e a gente sabe que isso também não é benéfico. Isso pode ocasionar uma coisa muito pior, mas é porque a população está tão revoltada com o que acontece que termina tentando fazer justiça com as próprias mãos. Revolta que você vai ver nesse vídeo agora também de um flagrante de um assalto a um ferro velho no Curado. Curado aqui, naquelas proximidades ali da BR, um rapaz que chega andando, você está vendo aí já as imagens, ó, Arnaldo já colocou para a gente. É aquele rapaz de branco, você vai ver toda a ação dele armado com um revólver, você vê que está a rodovia ali, ó, no Curado, e ele chega tranquilamente, não é com ele, não aconteceu nada. Só que no local, eu já falei diversas vezes aqui, tem câmera, ele vai puxar o revólver agora. Ele olha, já puxou o revólver, já o primeiro ali ele já rendeu. Ele rende pelo menos 5 pessoas. Só que tudo agora tem câmera de segurança. Então as câmeras de segurança têm ajudado muito, tem fornecido imagens para que a polícia possa trabalhar e possa atuar para prender esses criminosos. Ele vai entrar agora, ele está na parte de fora ainda do ferro velho, você acompanha. Ele vai entrar rendendo todo mundo, inclusive o dono do ferro velho. Ó, já mão na cabeça o pessoal, ó, todo mundo entrando. Ele manda todo mundo entrar para não ficar visível na rodovia, para que ele possa cometer o assalto dele sem ser importunado. Esse ferro velho fica no Curado, aqui na zona oeste do Recife. E ele entra, ó, e vai lá para dentro. Vai ter outra câmera. Pronto, a câmera de dentro agora. Entra o primeiro rapaz. Esse que você está vendo, entra o de boné, entra o outro. Isso aí está todo mundo sendo assaltado. Certo? Está todo mundo sendo assaltado. Todo mundo trabalha no ferro velho. E ele com a... Esse rapaz que está aí, dessa camisa meio azul, é o dono do ferro velho. E ele vai sentar, inclusive, ele quando senta, ele conta no vídeo que ele já tinha dado R$600 que ele tinha num bolso. Na carteira ele tinha mais dinheiro, só que ele consegue nesse momento, ó, tirar a carteira sem que o bandido veja. E esconder a carteira para tentar não ter mais pertence roubado. O bandido continua lá, pede para todo mundo levantar a camisa, aquela coisa para levantar, manda todo mundo lá para trás de novo. Levanta a camisa para poder ver se tem mais algum objeto que ele possa levar ou se alguém está armado. Também tem muito disso agora também, eles procuram saber se as pessoas estão armadas e aí dá para ver, ó o rosto dele, ó, dá para ver bem, ele armado, um assalto que aconteceu no Curado, e é mais uma vez aquela história de aproveitar a situação, passa, olha, vê, não tem ninguém, acha que tem dinheiro e assalta. Um ferro velho que foi assaltado, isso aconteceu ontem à tarde, por volta das 5 da tarde de ontem, ontem foi quinta-feira, dia 16, chama muita atenção, só que eu repito, tem muito agora câmera de segurança, as pessoas estão sendo flagradas, tem muito flagrante de assalto, flagrante que você, isso aconteceu no Curado, tem muita gente comentando aqui que a gente está à mercê dos bandidos, está assim, flagrante que também aconteceu por outra câmera de segurança, só que esse vídeo que você vai ver agora foi em Manaus, um assalto a um grupo mórmon. Você vai ver várias pessoas foram abordadas por dois homens numa moto e reagiram ao assalto. Dê uma olhada aí, ó. O cara da moto, o garupa, desce, já desce abordando. Já vai descendo, pegando celular, pegando dinheiro.
enquanto as pessoas ficam, só que depois vai ver aquilo também que a polícia diz o tempo todo que a gente não faça, porque o povo está tão revoltado que termina reagindo. Vai haver a reação. Ó, já houve a reação aí, ó. O cara não dá. Ó. E eles partem para a briga. E aí eles partem para a briga mesmo. Tá vendo? Isso aconteceu em Manaus. É mais um flagrante feito por câmera de segurança e que mostra exatamente como a gente está. É, não é só aqui no Recife, é no país inteiro. Teve uma moça que falou aqui, eu não vou lembrar, não vou conseguir pegar o nome dela, mas ela disse aqui, não é só em Pernambuco não, aqui em Natal, onde eu estou, também está. Então tem gente reclamando também que Natal está com muita questão de violência. Deixa eu ver aqui, o Pinto Barros diz aqui, ó, não adianta mais, o amor acabou. E aí pede para botar bala também, que aí já é uma coisa mais bem discutível, embora a gente entenda a revolta, mas também não adianta você sair matando todo mundo, não pode ser assim também, né? Aqui, Roberto Silva, lê a minha reclamação da grave feita aí, só falo óbvio. Roberto, eu vou tentar ver, viu? Se você ficar com um pouquinho de calma, eu tento, é muito comentário aqui. A gente tem que fazer a apresentação do programa, a gente tem que ler comentário. Fica só um pouquinho calmo, que daqui a pouco eu vou tentar passar no teu comentário. Ou então tu posta de novo, porque aí eu tento fazer de novo, tá certo? Não é porque é café com leite, não, é porque realmente é muita coisa. Não é fácil, não. A Vilma Gomes está aqui, bom dia. Juninho Nascimento diz aqui, o nosso estado está entregue às baratas. Muita gente reclama a respeito da questão da violência. Violência que atingiu também em Petrolina a família da menina Beatriz, né, de 7 anos, que foi assassinada em dezembro de 2015. Uma novidade que foi dita ontem pelo pai. A polícia não falou isso para a gente, tá? Mas o pai de Beatriz, ele convocou uma coletiva ontem, é o Sandro Romilton o nome dele, convocou uma coletiva ontem à tarde em Petrolina, nosso repórter Leonardo Vasconcelos acompanhou, em que ele diz que o assassino de Beatriz abordou outras duas crianças ainda na escola, antes de cometer o crime contra Beatriz. A informação já está no JC Online, você pode conferir aí. A delegada Gleide Ângela, que está à frente das investigações, falou que tinha sido um crime premeditado, né? Que aí está investigando se foi premeditado somente pelo rapaz que teve as imagens divulgadas, ou se foi premeditado por alguma outra pessoa e teve um mandante, aquele rapaz foi só o executor. Ele está sendo procurado. Mas essa informação é nova, de que pelo menos outras duas crianças teriam sido abordadas e não se sabe o motivo pelo qual o assassino não conseguiu pegar as outras duas crianças. A menina que ele pegou foi Beatriz e a informação já está também no JC Online, no jc.com.br. Hoje pela manhã, é um caso muito triste, né? Sempre que tiver alguma atualização, alguma história, a gente vai falar aqui para vocês a respeito dessa questão do caso Beatriz. O que é que a gente sabe? Por enquanto ninguém foi preso ainda, mas uma pessoa já foi identificada. Ela já teve o retrato dela divulgado, a gente divulgou aqui, divulgou no Jornal do Comércio, divulgou no JC Online, divulgou na Rádio Jornal, no Instagram da Rádio Jornal, na TV Jornal também, tudo divulgado para ver se as pessoas podem... essa é a foto, Arnaldo conseguiu colocar para a gente, essa é a foto do rapaz suspeito, segundo a polícia, não tem dúvida, que esse é o rapaz que cometeu o crime com 42 facadas em Beatriz. E o Disque Denúncia está oferecendo R$10 mil para quem der pistas para poder chegar a esse rapaz. As informações estão todas lá no jc.com.br, certo? Para a gente poder saber do caso do assassino de Beatriz, para ver se vai ser pego ou se não vai ser pego. A gente está esperando também. Assim que tiver alguma novidade, a gente vai falar aqui para vocês. Hoje pela manhã teve uma operação chamada Operação Comunheiro. E foi uma operação para prender suspeitos de fraudar licitações em cidades do estado. Sobretudo ali para aquela área de Carpina. O desvio pode chegar a R$13 milhões de fraudes em licitação. A matéria já está aí também no jc.com.br. Foi deflagrada hoje pela manhã essa operação, Operação Comunheiro. As pessoas... Inicialmente, três empresas suspeitas de utilizar laranjas para fraudar e ganhar licitações na área de gênero alimentício, material de expediente e serviços em cidades pernambucanas num rombo, né, numa fraude que pode chegar a R$13 milhões. Essa informação já está também no jc.com.br da
Operação Comunheiro, certo? Deixa eu passar aqui também a respeito da questão do... Agora vamos para o Tribunal de Justiça e o DETRAN. Tem muita gente que pergunta aqui para mim, durante conexão, se a greve do DETRAN acabou, não acabou, em que pé está a negociação do DETRAN, da negociação do DETRAN para ver se o DETRAN volta. O DETRAN continua em greve, tá certo? Já faz mais de 30 dias. A greve foi decretada no dia 13 de fevereiro. Nós estamos no dia 17 de março. Então a greve continua e... Pelo que a gente colocou aqui, inclusive, que a gente ouviu, o pessoal do DETRAN, o pessoal do Estrado do Tribunal de Justiça, está bem longe ainda dessa greve acabar, viu? Pelo menos não, eles não estão entrando em acordo, a negociação não está boa. Essa matéria já está também no jc.com.br, porque cada um que diz a sua versão, não se chega ao entendimento, quem fica no meio? O povo. Que tudo que precisa saber fazer de emplacamento, de pagar documento, de renovar a carteira, não está conseguindo por conta da greve do DETRAN. Muita gente tem sido prejudicada e essa matéria também já está no jc.com.br, certo? Uma notícia boa que vem como um alento aí para a gente. O Brasil criou, sabe quando você pega a quantidade de pessoas que foram contratadas e a quantidade de pessoas que foram demitidas? A diferença dessa vez pesou a favor, foi bom, porque teve mais gente contratada do que gente demitida. A informação também já está no jc.com.br. Foram criadas 35 mil vagas a mais do que as demissões. Para vocês terem uma ideia, isso foi em fevereiro, tá? Foram 1.250 contratações e 1.215 demissões. Então, fazendo aí o cálculo, a gente teve 35 mil pessoas a mais sendo contratadas do que demitidas, o que não deixa de ser um alento. É uma curva que começa, a gente ainda estava o tempo todo caindo, chegou muito ao fundo do poço. E agora parece que começa a reverter. Tomara que seja uma reversão, não apenas de um mês, que comece realmente a decolar e a gente possa ver as pessoas cada vez mais empregadas no Brasil. Em Pernambuco ainda teve um déficit de 16 mil vagas, mas as informações estão lá no jc.com.br. Gosta de comer ganhamum? Tem gente que não gosta de comer ganhamum porque dá trabalho de comer, né? Mas muita gente gosta. Então fica atento, porque a partir do dia 30 de abril... Ganhamum não vai poder mais ser comercializado de jeito nenhum. Informação também está lá da Editoria de Economia do JC, do jc.com.br. Isso porque a proibição está nas portarias que vem desde 2014 e 2016. É uma proibição do Ministério do Meio Ambiente, tá certo? Porque o animal está praticamente em extinção. E aí, por conta disso, os bares estão tentando fazer mais vendas de caranguejo. Estão deixando o ganhamum mais de lado, porque a partir do dia 30 não vai poder mais ser comercializado de jeito nenhum ganhamum em lugar nenhum também. Quem for pego comercializando vai pagar multa que pode variar de R$5.000 por animal até R$10.000. Até o dia 30 pode vender, depois do dia 30 não pode mais vender, tá certo? Deixa eu passar aqui agora nos vídeos que eu separei para você também. O primeiro é de um flagrante de um helicóptero que caiu no México. A gente já tem esse vídeo aí, Arnaldão. Vamos ver o desespero desse helicóptero que caiu. Pode deixar o áudio ambiente, viu, Arnaldo? Verga, güey. Avisa el periódico. Avisa. Avisa rápido. Otra 31, güey. Otra 31. O desespero grande, né? Você vê que as pessoas que estão filmando é como se fosse uma exibição que estava sendo feita e muita gente filmando lá na hora. Você observa aí de novo e de repente você vê que a parte traseira, a hélice traseira do helicóptero, ela cai. Ela é como se teve algum defeito mecânico, ela despedaça, ela parte e de repente o helicóptero cai por completo, estoura. Uma cena, você vendo na hora deve ser dá muita agonia, né? Você vendo agora já dá, imagina, ó, você viu aí que partiu a partezinha, ele fica completamente descontrolado e aí ele já cai. Isso aconteceu no México. Outro flagrante que tem também de câmeras de segurança, agora nos Estados Unidos.
de uma mulher que estava sequestrada e ela consegue fugir. Ela estava dentro da mala de um carro. E aí as imagens mostram o momento em que ela pula. Ela pulou aí, ó. Ela pula e corre, porque ela estava sendo sequestrada, ela corre para uma loja de conveniência, mais uma vez, ó. E aí ela corre outro ângulo, ela corre para dentro da loja de conveniência, corre desesperada para pedir ajuda porque estava sendo sequestrada. Esse caso aconteceu no Alabama, ela pulando de novo, ela aproveita um descuido, pula, você vê que o carro ainda pisa no freio, ó, mas segue, ela corre desesperada para dentro da loja de conveniência. Isso aconteceu nos Estados Unidos. Outro flagrante também, muita gente, a gente tem visto falar de celular que está explodindo, que está queimando. Dessa vez teve um rapaz que foi levar um celular para consertar e o celular pegou fogo na mão dele. Dá uma olhada, não foi possível ver qual é, isso está enrolando em rede social, tá? Ó, não foi possível ver qual é a marca do celular que ele usa, mas ó, a fumaça, todo mundo morrendo de medo, pensando que o aparelho vai explodir. E depois você vai ver como ficou o aparelho. Ó, outro ângulo. E quando ele começa, ó. Isso tem sido muito comum. A gente, inclusive, no viral deu fone de ouvido que pegou fogo também. A mulher ficou bem queimada o rosto. Esse é um aparelho de celular. Não dá pra ver a marca, tá vendo? Ó? É, né? Arnaldo tá dizendo aqui que, pelo que deu pra ver, acha que é algum telefone da Apple. Mas realmente ele fica muito danificado, ainda bem que nesse caso aí ninguém se feriu, porque a gente já teve alguns casos que mostram de gente ferida por conta do celular que pegou fogo. Deixa eu passar aqui um pouco nos comentários, Sidney Nascimento diz que é verdade, alguma coisa que eu falei aqui não consegui acompanhar, Sidney, mas muito obrigado aí por estar com a gente. Amanda Vasconcelos diz aqui que a segurança está jogada e o governador não faz nada. Bruno Borges diz que a gente precisa de leis mais rígidas, porque a impunidade está muito grande. José Orlando fala aqui também sobre os funcionários do governo. Um bom dia para você, viu, José Orlando. Gediael fala aqui também do problema das leis do Brasil. Ele está falando aqui, criticando as leis que são muito frouxas, segundo ele, e termina as pessoas fazendo o que querem. Para concluir hoje, muito obrigado aí todo mundo, muita gente comentando no Conexão, mais uma vez. Eu peço desculpa a quem eu não consegui fazer um comentário, né, de quem estava aqui comentando. Realmente chega muita coisa, a gente tem que trocar aqui tudo. Eu não consegui fazer, mas muito obrigado pela audiência, por estar participando aqui conosco. E eu queria terminar o Conexão de hoje para uma coisa mais leve. A gente está chegando aí no fim de semana. O sonho de muita gente, mostrando a matéria, o sonho de muita gente, de um casal, muitos casais, não são todos, é ter filhos, né? E a gente colocou uma matéria que tem uma menininha que escolheu um jeito diferente de contar. Ela já tinha o casal com o filho, eles estão dentro de um carro, e ela quem contou ao papai dela que ele seria pai novamente, que ela iria ganhar um irmãozinho. A matéria viralizou muito também, uma matéria bem legal, que está no JC Online, e eu queria pedir para Arnaldo soltar esse vídeo. Dá um beijo. Te amo. Deixa meu nome, tá? Nossa, que legal. Eis que os filhos são herança do Senhor e o fruto do ventre o seu galardão. Salmo 127. Você já é pai, nós sabemos se é menino ou menina, parabéns, você tem 4, o Chico, o seu bebê e o Ronald. Eu não estou entendendo. É
Hã? Você tá falando... Você tá vendo tudo aí? Você tá falando sério? Você tá vendo tudo aí? Você tá falando sério? Você tá grávida? Olha as coisas aí! Oh, meu Deus! Oh, meu pai! Oh, Deus! Obrigado, pai! Está aqui, não deu direito. Ah. Oh, meu Deus, obrigado, meu Deus. Ai, eu não acredito. Ai, que dia feliz, meu Deus. Ai, Jesus, obrigado, meu Deus. Dá tchau. Ai, dá a tchau, minha princesa, ó. Ai, meu Deus, não acredito. Quem tá escutando aí atrás, Ana Clara? Que a cara aqui falando. Vocês querem me matar do coração. Lindo demais esse vídeo, né, gente? É, só quem é pai sabe a felicidade que é pai, só quem é mãe sabe a felicidade que é ser mãe. E esse é o momento que a gente se despede aqui do Conexão. Obrigado. O vídeo completo está lá no jc.com.br para quem quiser ver tudo de novo, rever essa emoção do casal que aí descobriu, né? A menina, a filha cantando para o pai que ele vai ser pai de novo, de um filhinho que eles vão ter aí, mostra o macacãozinho e tudo. Obrigado por sua audiência de hoje. Um bom final de semana para todo mundo. Conexão volta na segunda-feira, às 11 da manhã. Até mais, minha gente. O ano em que a tecnologia espera levar o homem a Marte. Agora, se nesse ano o homem vai estar em Marte, imagine onde vai estar a notícia. Vai estar, não. Ela já está em todos os lugares. No seu bolso, no seu carro, no seu ouvido. No infinito e no infinitivo. Ler, assistir, escutar, comentar, curtir, compartilhar. O lugar é o de menos. A forma, adaptável. Mas a fonte? A fonte você tem que saber escolher. Porque mais importante do que o que se diz, é quem diz. E não se engane, credibilidade vai ser sempre importante. Até em Marte. Informação. Não importa onde vai estar, mas de onde vem. Jornal do Comércio.